Olha só, foi registrado hoje de manhã na BR-163 um gravíssimo acidente. Esse acidente acabou provocando a morte de dois policiais militares. A gente tem imagens aqui de como né, os socorristas encontraram essa viatura da polícia militar. A viatura, de acordo com a, os socorristas ali, teria saído da pista na rodovia em Capanema. O veículo atingiu árvores, atingiu pedras e ficou destruído, como você vê nessas imagens. Um dos ocupantes, um dos policiais, acabou morrendo no local do acidente. Já o outro policial militar, ele chegou a ser socorrido, foi encaminhado pelas equipes até o hospital, mas infelizmente não resistiu aos ferimentos. Os policiais atuavam no 21 Batalhão da Polícia Militar aí na região de Barracão e teriam vindo a Cascavel para concluir um flagrante na delegacia da Polícia Federal. No retorno ali à região sudoeste, houve então este acidente. As causas ainda estão sendo investigadas. A polícia também conta com o apoio da população para Qualquer informação que possa ajudar então neste trabalho de investigação. É importante lembrar também que no momento desse acidente chovia. Tínhamos incidência aí de chuva fina, a pista molhada, obviamente, o que torna qualquer viagem muito mais perigosa. E isso tudo entra então no radar da polícia para compor, né, todo o trabalho de investigação para de fato entender saber o que aconteceu então, o que teria provocado esse acidente que, infelizmente, hoje pela manhã, tirou a vida de dois policiais militares aqui em Cascavel. A Polícia Militar está em luto e a nossa solidariedade então a toda a corporação também.